Meus queridos irmãos, a paz do Senhor Jesus, que maravilha poder estarmos na Rede Brasil de Comunicação, nesse programa tão abençoado, tão aguardado como é o Reflexão Bíblica, para, claro, meditarmos um pouco na palavra do Senhor. Quero louvar a Deus por esta oportunidade, louvar a Deus por você, isso mesmo, você que está aí do outro lado, nos assistindo, nos dando essa honrosa audiência, que o Senhor Jesus continue ajudando e abençoando sua casa, toda a sua família. Eu espero que você esteja bem, não só você, como toda a sua família. E, claro, sempre na convicção que o Senhor Jesus está no controle de todas as coisas. Na verdade, uma saudação a você especial, claro, que nos prestigia com a sua audiência. Eu quero, nesse instante, convidar a você, se você dispõe de um exemplar como este da Bíblia Sagrada e pode estar abrindo agora ou através do seu smartphone, não é tão comum hoje, todo mundo tem o smartphone, já a Bíblia lá, para estarmos meditando nessa reflexão, neste dia que o Senhor nos deu, em Apocalipse, capítulo 2. Muito fácil, não é? Último livro da Bíblia, Apocalipse, que significa revelação. Apocalipse, capítulo 2, o verso de número 17, como base nesta reflexão, que eu gostaria de falar sobre a importância do nome. Capítulo 2, verso 17, nos diz assim o texto sagrado: quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor, dar-lhe-ei do manar escondido, bem como lhe darei uma pedrinha branca, e sobre esta pedrinha escrito um nome novo, o qual ninguém conhece, exceto aquele que o recebe. Queridos e amados irmãos, uma das coisas primordiais de nossas vidas, sempre, desde criança, logo muito cedo, é aprendermos o nosso nome. Acredito que você concorda comigo. O nome, ele leva a nossa identidade. O nome nos torna conhecido em qualquer área, em qualquer aspecto que façamos, ou qualquer curso de nossa vida, do nosso dia a dia, sempre seremos lembrados e, obviamente, essa lembrança carregará o nosso nome. Existe uma importância muito grande para o nome, porque o nome, principalmente trazendo para a cultura bíblica, a cultura judaica, não é? Que é a qual nós sempre estamos a meditar, uma cultura judaica cristã, observe que a importância do nome, desde os dias de Abraão, desde os dias do próprio Senhor, a qual iremos ver nesta oportunidade, existe uma cultura muito importante de dar um significado, por exemplo, dos nomes. Os nomes tinham uma importância muito grande, e de maneira que, ao nascer, de acordo com a expectativa que havia dos pais, daria um nome para então seu filho. Quando nós falamos dessa importância desse nome, Apocalipse, no capítulo 2, verso 17, a Bíblia dá, na verdade, ela ressalva essa importância, dando a todos nós uma promessa de recebermos um novo nome. Observe que no texto diz que ao que vencer, o Senhor vai nos dar um manar escondido e, além disso, Ele vai nos dar um novo nome, numa pedrinha branca, que só quem recebe é este que saberá o seu novo nome. Essa promessa nós temos do Pai. Quando nós falamos desses nomes, há uma variedade de nomes na Bíblia e seus significados também diferentes. Observe que desde Abraão, como eu falei, quando o Senhor transforma o nome de Abraão, qual é o teu nome? Abraão, será Abraão, porque será pai de uma multidão de família. O nome da sua esposa, Sarai, o Senhor transforma para Sara. O que dizer do nome do filho deste tão nobre casal, que é Isaac, que significa literalmente riso, porque Sara riu quando o Senhor fez a promessa. O que dizer do seu neto, por nome de Jacó, que na verdade é Yaakov, que significa calcanhar, que ele nasce agarrando o calcanhar do seu então irmão Esaú, que significa peludo. O menino nasceu peludo, cabeludo, era o nome dele. Observe, amados, que desde o Antigo Testamento havia uma cultura em que, dependendo da situação, até a circunstância física também, daria um nome, como foi o caso de Esaú. Mas mais ainda, amados, quando falamos desses nomes, desde a saída do povo de Israel do Egito, o Senhor também
fez a promessa de dar nomes. É isso mesmo. Quando estamos no livro de Êxodo, no capítulo 1, a Bíblia vai dizer assim: estes, pois, são os nomes. E ali vai falar dos 12 filhos de Jacó, no capítulo 1 de Êxodo, porque o Senhor queria dar nomes àqueles que estavam escravizados. Quem é escravo não tem nome, não tem expectativa, não tem projeto, não tem plano, não tem nome. E o Senhor queria dar um nome, tirando eles da terra da escravidão, para colocar numa terra segura, numa terra que manaria leite e mel. Pois bem, amados, quando falamos destes nomes e seus significados e suas importâncias, poderíamos falar de outros nomes. Quem não lembra de Saulo, não é? Que o Senhor chamou também de Paulo. Observe que Saulo, que era o mesmo nome do primeiro monarca de Israel, que tinha o nome de Saul, ou na cultura judaica, como era chamado, de Saulus, era um da tribo de Paulo, que era a mesma tribo, a menor que havia, que era a tribo de Benjamim, e Saulo, que também se chama Paulo. Não é que ele passou só a ter o nome de Paulo, ele também se chama Paulo, que já era um nome romano. Paulo, que é pequeno, pouco. Saul, que significa elogiado, porque Saul tinha uma envergadura realmente que chamava atenção, era formoso de aparência, um homem preparado praticamente numa questão de estrutura física, era este primeiro monarca. E sem dúvida, irmãos, Paulo entra como pequeno, porque o Senhor transforma. Mas observe que também se chama Paulo porque será pequeno, mas não diante de Deus, porque Paulo foi um grande homem de Deus sendo usado pelo Senhor. Mas observe, queridos irmãos, que nesta oportunidade que o Senhor nos dá, na importância tão grande que havia para os nomes, observe um detalhe ao nome próprio do Senhor. Se nós formos observar, desde o Antigo Testamento havia questões acerca do nome do Eterno. Quando Moisés pergunta: qual o teu nome? Para que eu diga a Faraó. O que é que o Senhor diz? Olha, diga que eu sou o que sou, me enviou a voz. E até os dias atuais questionam-se, buscam os significados, né, do tetragrama, toda aquela situação do hebraico para o significado do grande eu sou. Mas observe que quando Jesus, ele está na promessa ainda, ou seja, ele está no ventre de Maria, quando o anjo diz o nome dele, porque o nome tinha que ter, observe que o nome do Eterno, o anjo, quando pronuncia, diz: o seu nome será Yeshua, será Jesus. O que significa esse nome? Significa aquele que veio salvar. Observe que para o nome de Jesus não tem nada que possamos temer e procurar tantas questões para achar o significado deste nome. É muito simples de entender: o Salvador do mundo, esse será o seu nome. O que dizer de Isaías quando fala ainda do nome dele, fazendo a promessa? Lá em Isaías capítulo 9, o texto nos diz assim: o seu nome será Maravilhoso Conselheiro, Deus Forte, Pai da Eternidade e Príncipe da Paz. O que dizer da promessa que possuímos também neste nome? Quando Jesus, ele vai dizer assim: em meu nome, o quê? Em meu nome expulsarão os demônios, em meu nome curarão os enfermos, em meu nome, se pegar alguma coisa mortífera, não lhes fará dano algum. Em meu nome, os sinais seguirão. E a Bíblia também vai nos dizer assim: estarão dois ou três reunidos em meu nome, eu estarei ali presente. O nome do Senhor. O nome do Senhor é alto demais. O nome do Senhor é sublime. O nome do Senhor significa força. O nome do Senhor significa fortaleza. O nome do Senhor é torre forte, como diz a Escritura. Torre forte é o nome do Senhor. O nome do Senhor é belo. O nome do Senhor é grande. O nome do Senhor é exaltado. O nome do Senhor é poderoso. O nome do Senhor não tem quem se compare, como Paulo mesmo vai frisar essa verdade. Quando a Bíblia diz que ele, sendo Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus, Filipenses capítulo 2, mas antes aniquilou-se a si mesmo, tomando forma de servo e sendo obediente até a morte, e morte de cruz, pelo que Deus o exaltou. Observe que primeiro vem a luta, para depois vem a vitória, primeiro vem as lágrimas, para depois vir o sorriso, aleluia. Deus o exaltou e lhe deu um nome soberano, um nome que estará acima de qualquer nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo joelho e toda língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor. Ao nome do Senhor, glória a Deus. E nesta promessa que nós temos do Pai,
A palavra do Senhor vai nos dizer, capítulo 2, versículo 17 de Apocalipse. Quem tem ouvidos, ouça o que o Espírito diz às igrejas. Ao vencedor, dá-lhe-ei do manar escondido. O Senhor tem um manar escondido para nós. Aleluia. Bem como também ao vencedor. Verso 17, darei uma pedrinha branca, e sobre esta pedrinha escrito um novo nome, o qual ninguém conhece, exceto aquele que recebe. Observe que quando aceitamos a Jesus, ele troca o nosso nome, sim. Lembra de como você era chamado? Lembra de quando você ainda não seguia Jesus, como você era chamado? Alguém coloca às vezes apelido, alguém às vezes quer menosprezar, mas a primeira coisa que o Senhor faz é trocar as vestes, é colocar a sandália nos pés, é colocar um anel no nosso dedo. Ele muda o nosso nome, ele nos dá um novo parecer, um novo caminhar, uma nova visão. Aleluia! Ele troca o nosso nome. E você que está assistindo esta reflexão bíblica, nesta oportunidade, você também pode estar inserido nessa promessa. Porque quando a igreja for arrebatada, o Senhor vai nos dar um novo nome. E esse novo nome, irmão, só aquele que recebe, aleluia, é aquele que saberá o seu novo nome. E o Senhor quer transformar o teu nome. Glória a Deus! O que é transformar o nome? É transformar a tua vida, é transformar a tua trajetória, transformar a tua história, transformar as tuas vestes, te dar um novo nome. É o mesmo quando ele apareceu para Jacó e perguntou, qual é o teu nome? Lembra da passagem lá no Val de Jaboque? Ele luta a noite inteira, saindo, fugindo do seu irmão Esaú, mas desde que de repente o anjo do Senhor aparece, e ali ele luta, luta até o amanhecer. Ele não larga o anjo, e a pergunta é, qual é o teu nome? Qual é o teu nome? Aleluia! E o Senhor te pergunta também nesta oportunidade, qual é o teu nome? E Jacó responde, meu nome é Jacó, Jacob, calcanhar. Glória a Deus! Mas a resposta do Senhor é, teu nome não se chamará mais Jacó, mas Israel, porque como homem lutaste e com Deus prevaleceste. O Senhor nesta ocasião quer mudar o teu nome, o Senhor quer mudar a tua história, o Senhor quer transformar a tua vida, o Senhor tem um plano gigantesco com você e quer começar a partir de hoje. Isso mesmo, é você dando um sim para Jesus e Ele operando na sua vida, transformando o seu nome. Glória a Deus. Nós vamos orar nesse instante, nós vamos agradecer a Deus, e se você quer dar um sim para Jesus, você já pode enviar uma mensagem aqui na Rede Brasil, entrar em contato dizendo, eu quero Jesus, e você vai sentir o impacto da presença do Espírito Santo e Ele transformando o teu nome, transformando o teu caráter, te dando uma nova personalidade. O Senhor é grande para fazer isso. Então, eu quero orar por você, pela sua casa, por sua família. Se você pode, dobre seus joelhos e vamos orar ao Senhor. Pai, na tua presença estamos. Queremos, Senhor, te louvar e te agradecer por essa oportunidade maravilhosa que tu nos dá, ó Senhor, pela Rede Brasil de Comunicação, esse canal missionário, esse canal, Senhor, que tem sido de bênção para todos nós. Pai, eu te apresento esse teu filho, essa tua filha que está do outro lado a nos assistir, a nos prestigiar com a sua honrosa audiência, que tu possas visitar com a tua graça, com o teu poder, transformando a vida, fazendo o que nós não podemos fazer, porque tu és Deus. Pai, eu te louvo e te agradeço, no nome de Jesus. Amém. Queridos irmãos, continuem ligadinho, acompanhando essa grade de programação maravilhosa. Com certeza o Senhor Jesus tem mais para a sua vida. Até a próxima, se Deus quiser.